Assim como os mortos carregam os seus ossos, assim como os mortos carregam os seus ossos, assim como os mortos carregam os seus ossos. Assim como os mortos carregam os seus ossos, assim como os mortos carregam os seus ossos, assim como os mortos carregam os seus ossos. É por isso que um homem incendeia sua velha casa. A mulher que foge mutilada se deita no caixão de ferro e se põe a meditar. Imagino que daqui a alguns anos não haverá nenhum órgão funcionando, mas uma apêndice, com sua estrutura de vértebras e próteses e manivelas enganchadas, já que tudo é máquina e não consigo deslocar meus
pés nesse lugar maldito. Digo agora, mês de chuva e amores afogados no lixo, mês de Caíns e Abéus, selando a desventura dos loucos. Os ratos se reúnem nas assembleias, corroem as fendas da janela. Eu começo novamente a reescrever. É por isso que uma mulher sentada na calçada, frente à minha casa, incendeia sua própria voz. Põe-me a refletir se houve realmente um início na criação e saberá no fim isso tudo, sabendo que meus desenhos são meros esboços de relógios artificiais, conjecturando a possibilidade de um genocídio provocado pela marcha acelerada de depois de migrações. Cada eclipse que atravessa os continentes, põe-me a refletir se haverá uma tal transmigração, como relata o livro de Ética das palavras do antigo filósofo. E se na viagem ao subsolo caminharemos pela escada escaldante, estourando contra todos os ventos, nesse lugar ou não lugar em que toda palavra é refém de sua própria armadilha, quando alguém escreve esculpe seu próprio crânio e atravessa aquele deserto por onde o rato de Hamlet se interroga numa espécie de interioridade artificial, cujo suco se faz carne e se decompõe em minúsculas penínsulas. Trauma como se estivéssemos num anzol gigantesco de malhas interconectadas, ora deslizando entre fagulhas eletrostáticas, ora se apoiando na coluna principal. Nunca pensei que isso pudesse acometer alguns séculos pensantes. Eu, que não sou cético nem dogmático, nunca pensei que encostado na beirada dessa engrenagem pudesse olhar com serenidade tudo que está ao nosso redor, tão próximo de cair num redemoinho sem endereço e número. Nesse forniteiro mirante com suas descargas, os olhos se a um ritmo lancinante, onde eu sou apenas uma barra branca furiosa entre deserto e escombros, emergindo incumbidas espadas, parafusos incandescentes, o encerrado
natural que este gravador relance ruídos a partir de um certo ângulo, espere o seu entre as várias peças que compõem a audácia daquela estrutura de gelo. Se alastra em outros reflexos, como o sol se afogando, magma poroso, cujo centro se refaz a cada explosão. Nessa extrema e precária deflagração de que tanto me nutri, a ponto de não poder mais falar, a ponto de corromper enquanto executo algum gesto de puro espasmo no espaço. Pensamento alardeando nas altíssimas chagas, sabendo-se matéria rarefeita e preciso do fão de inflamar a longura, densamente cerrado em arestas e cubos. Meu pensamento retorcido em várias alegorias, criando-se e recriando-se inúmeras injúrias inaladas, como no instante profuso de tenebrosa acidez. Proliferado e nasco, uma espécie de remota âncora acesa que conspira uma reminiscente de outras planícies, como se tudo ainda fosse possível que se regenera, ainda de palavra a ser escrita, ainda de gesto a ser esculpido. Células comerem assustado por meio de mensagens que se vestigam nas palmas de outra harmonia, estendida em todas as fissuras de melancolia, as cúsculas do azul que desenlaça as crinas dos tempos, últimas difusas amígdalas irregularmente se engancham, se escalonam nas alças daquelas vidas impetuosas e secas, dissipando-se enquanto derrotada de perigosas memórias. Em arcos intermináveis, por meio de loucuras de horas e fechados, como se, no cristal enrugado, meu cérebro fosse caído numa teia, invadida pelos pinhados de folhas. Mas eu se arrastasse cobrisse órbita a minha vaga em altos finíssimos pedaços contra as
nada cresce, dissuadidas de nossas escavações, da longa, inflacionária travessia. O longe, crescendo, e se dilagiam luzes do céu e do mar, uma plástica de cheias que esfregaram escuridão escalada, sangue da glória, paixão e do ar. Meteoros se embrenham na glória do rosto, a ponto de se apressar, Jeová, os inimigos dados com tarefas, especialmente os cérebros salados, configurar os dados galantes caminhos, às vezes, encontrar-te, sucumbindo contra a galáxia silencioso a casa da vida. Sobre a língua, cruzilhada, o olho da alma escrito, irrefletido de si mesmo, mas escurecendo, inveja das Antárticas, anéis geodésicos da complexa maquinaria. Sob a língua encruzilhada, a águia sempre desalinhada a desprender-se, colérica, encarcerada naqueles olhares de pescoços equados. Ó louvado, Trossauron, infinitos glaciais, a palavra mãe de todas as confabulações, divina procela que atravessa cada forma de ser, a noite se fazendo visível o mundo na fronteira de todas as formas, ó forma evacuada, perigosamente suspendida na língua do silêncio devasso, fervorosa chaminé que se acumula nos rochedos e perfura a sideria calcinada a terra, adjacente ao sussurro das matilhas, assimetricamente, ao som de mortes, prostíbulo dos animais sagrados, lapso dos corvos, lama de cinerária pantera, roendo os cascos do sol, morte de fabulosa alquimia, falésia de todos os rumores, cidade do crepúsculo infringindo leis e caminhos já esquadrinhados e prestes a se dissolver em infernos e céus, no temor incauto de certas vielas, na ventania rubra, no desespero sem nome, no movimento que se congela em alguns pontos provisórios. Todavia, excedendo-se além de todas as encruzilhadas, corrente de fadas adejando no rosto do inelutável, no barulho de outra vasta maquinaria, vazio se evaporando vértebra, imagem e conceito, corpo anterior ao início da fala, sua erguida fonte nas álgebras de luz, onda de conchas algemadas, planície de zinco em forma de raízes cuspidas pelos sopros glaciados, rio de sonhos, rio anterior à fala, à terra e às mortes já acontecidas, rio coroado em mais, rio anterior ao tempo e à morte, antecedendo as tonalidades da música. Rio, palavras dos filhos que se verificam em todas as noites. Até a última suspensão, até o último momento. Ele, e meu pai reflexo,
Aqui eu me movo, em permanente proposição à lei. Aqui eu leio a água massa de mim mesmo. Aqui eu me faço eterno palhaço de sobranos às auroras enlouquecidas. Aqui eu sigo o mastro enferrujado, o surdo esvoaçar das fogares. Aqui eu escrevo, partindo do cérebro da conspiração.